party people, you out here tonight to have a real good time. So we gonna have one of the craziest times you ever had in your life. We going into a brand new year. I need y'all to make some noise. I said, make some noise. That's what I'm talking about. Let's start the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, are you ready? Vira a bunda. Vira a bunda. Mesmo que você quer me bater? Vira. Por quê? Porque você fez na arte com a bicicleta. Vira. Já. Que bicicleta? Não, mãe, você vai dizer assim. Ai, eu disse... Não deixa eu me bater, filha. O pai fez arte com a bicicleta. Ai, filha, eu sou burro, filha. Calma, pai. Você vai embora. Você é muito puxa-saco. Socorro, filha. Não deixa menininha. Rapaziada, a melhor coisa que tem no mundo é você chegar a uma meta que você não tá esperando, tá ligado? E hoje a gente bateu exatos 3 milhões de fãs, mano, no YouTube. Então, meu, muito obrigado a todo mundo que, mano, que curte, que tá junto com a gente desde o início, que tá seguindo agora, que começou agora, conheceu a gente agora. Muito obrigado. E queria agradecer demais essa mulher. Eita, mulher, velho. Vou dar sentada nele daqui a pouco. E é, claramente, esse periquitinho aqui, ó. Vem aqui, periquitinho. O que que vocês fizeram pro papai? Mostra o que vocês fizeram. Vou mostrar aqui, galera. Olha que massa, mano. A melhor coisa que tem, você chegar e sua esposa e sua filha fazer uma surpresa pra vocês. Então, molecada, muito obrigado a todo mundo, beleza? Olha aí, ó, 3 milhões de inscritos, acabaram de gravar um vídeo muito bonitinho lá pro canal da minha filha, da Pérola. Amor, obrigado, viu, por lembrar. Amo te. Tá aí, molecada, 3 milhões de inscritos, tamo junto. Então, agora é isso aí, mano, agora vamos trabalhar mais, vamos focar mais, porque tem muita novidade rolando por vir. E muito obrigado, beleza, a todos os fã-clubes, a você que segue o Instagram, você que segue o YouTube lá. Obrigado pra todo mundo que acompanha meu trabalho. Hoje eu vim passar o final de semana na casa dos meus pais. A gente pede iFood, pede tudo, mas não é igual a comida da mãe. Olha que comidinha gostosa, mãe. Sopa de mandioca, adoro. Você, né, pai? Gosta, né? Gostoso. Adoro. Você também gosta, Angelina? Mandioca não. Não? Mas carne gosta. Eu gosto. Ó, vou dormir hoje com a irmã. E aí, que já tá aqui comigo já, ó. Vamos ser ursinho. Ah, galera, eu amo esse bairro aqui, sério mesmo. O bairro dos meus sonhos. Um dia eu vou comprar uma casa por aqui. Eu que tô, mano, salve esse toque aqui que daqui a uns anos eu vou comprar uma casinha aqui. Se Deus abençoar. Então vamos descansar hoje e amanhã tem vídeo novo também no canal. Dois.